para o Senhor. Provérbios 22, verso 6. Provérbios 2, verso 6. Só os bons capacitados, amém? Amém. Diz assim a palavra do Senhor. Provérbios 2, verso 6. Educa a criança no caminho que deve andar. E até envelhecer, não vê se desviar. O rico domina sobre os pobres. E o que estou emprestado é servo do que empresta. O verso nosso, Provérbios 2, verso 6. Diz para instruir o menino no caminho que deve andar. Fica cerrado também as palavras. Eu e o irmão de 90, quando eu sei que eu sou como Salvador, o Senhor Jesus falou comigo dentro do ano quando eu comprei minha Bíblia, falou audível, meu ouvido, se compra a palavra que eu irei te ensinar. Eu comecei com a minha palavra. Estou aprendendo, estou aprendendo até hoje. E eu criei toda a Bíblia. Somente um verso eu não criei. Nesse verso. Eu não criei nesse verso. E eu falava, Senhor Jesus, me perdoa, mas eu não creio nesse verso. Diz que instrui-me no caminho que deve estar, até envelhecer no ensino dele. Aí você pergunta, irmão Toninho, por que você não cria? Eu não crio porque eu via filho de pastores desviados. Eu não crio porque eu via filho de missionários desviados. Filho de obreiros e obreiras desviados. Por isso eu não cria nesse verso. Eu falei, Senhor, infelizmente eu não creio. Mas eu toda vez que eu orava, Senhor, me perdoa, Senhor, por não crer, porque eu não estou vendo essa operação. Não estou vendo essa promessa de vida. E quando eu casei, que nós tivemos o primeiro filho, que é o mais velho que hoje é, deu neta, e eu falei com o Senhor Jesus, falei, Senhor Jesus, eu vou ensinar esse menino o caminho que deve andar. O caminho que eu ando, ele vai andar. Eu não posso vestir minha bunda? Ele também não vai vestir. Não posso ir televisão? Ele também não vai. Eu não posso jogar bola? Ele também não vai. Se eu não posso andar sem camisa, camisetinha? Ele também não vai. Eu vou ensinar o caminho que eu estou andando. Agora eu quero ver se quando eu estiver com 12, 14 anos, vai sair das mãos. Porque se sair, eu tenho certeza que essa palavra não é verdade. Porque eu vou fazer do jeito que a tua palavra pede. E Deus foi fiel na palavra. Ele provou para mim que o erro não estava na palavra dele, mas sim no ensinamento dos pais. Porque os pais não ensinavam seus filhos o caminho que eles deviam andar. Deixar para ensinar quando tiver, está novinho ainda. Quando tiver com 7 anos, 8 anos, 10 anos, ele vai ensinar. Mas aí é tarde demais. E já acostumou com o mundo, já acostumou com o pecado. Então, irmãos, e a palavra do Senhor é fiel, verdadeira. Hoje vocês já estão grandes, não casaram, porque já está noivo para casar, mas nenhum deles até o momento não está de assim como assim, Antônio, e se eles desistirem hoje do Evangelho, Deus já cumpriu a sua promessa, ele já saiu de base da desastre. Já não tem mais 17 anos, 14 anos, já são adultos, já respondem por si. Então Deus continua sendo fiel. Então, irmãos, vamos instruir nossos filhos para que ele levantar. Vamos ensinar eles com o propósito do nosso Deus. Ou para usar de um costume de aconselhar, de orientar, de ensinar os seus filhos a ser do seu Deus. E nós não ensinamos isso aos nossos filhos. Quem é o nosso Deus? Hoje, mãe, mesmo eu estava conversando hoje à tarde, estava conversando com meu filho, com Josué. Falamos sobre noivado, né? Seu pai, eu vou colocar os papéis para morrer. Me perdoa se eu podia falar aqui, eu estou falando. Aí eu falei para eles, pai, mas tem que vir com a data, pai, por causa do cartório. Porque tem que ver um dia, meu filho, quem manda o cartório é o nosso Deus. Se o cartório funciona, é porque o nosso Deus está dominando. Esse negócio passou, meu filho, pega a sua data. Mas se o senhor deu a data e o cartório, esquece o cartório. Quem manda no cartório é o nosso Deus. E nós esquecemos isso, irmão. É o nosso Deus que manda em tudo e em todos. Até no diabo. É o nosso Deus. Então nós temos que confiar no nosso Deus. Confiar nos nossos filhos na mão do Senhor. Muitas vezes nossos filhos estão passando dificuldade, momento de enfermidade. A nossa família passa um momento de luta, muita dificuldade. Nós oramos. Mas muitas vezes é Deus apertando a corda e nós queremos aliviar. A nossa oração tem que ser, Senhor, continua fazendo o que o Senhor fez, é melhor. Porque muitas vezes o Senhor está apertando eu para me colocar na minha posição. E minha mãe vem interceder por mim. Meu Deus, tem misericórdia no turista, ele está sofrendo. E é Deus querendo o conserto meu para que eu possa me colocar no lugar. Aí Deus vai ouvir a oração dela, me curta a enfermidade, eu continuo errado e vou para o inferno. Então, irmãos, se Deus estiver amassando seu filho,
Senhor, continua trabalhando. Deus está provando, Senhor, continua provando. Faça o melhor que o Senhor tem. Bom, porque nosso Deus não tem intenção de pegar nós e lançar lá no inferno, não. Ele morreu na cruz para pegar e desprezar nós, não. Não foi a tua, não. Então, jamais, irmãos, ele vai nos prejudicar. Ao mesmo tempo, faz o apelo. Quem quer aceitar o Senhor como Salvador? As pessoas que te viram uma coisa. Ai, o Senhor aceitar Jesus. E se eu não ficar? Esquece se eu não ficar, irmãos. Aceite e deixe Jesus fazer o resto. Porque, irmãos, o Senhor Jesus, por que nós aceitamos ele para ir para o inferno? Não. Ele vai fazer tudo para nós estar no céu. Ah, mas eu peco. É por isso que Jesus morreu na cruz, irmão. É exatamente para perdoar os nossos pecados. É todo dia. A salvação é conquistada por dia. Você levanta de manhã e você conquista ela. Nós estamos aqui conquistando. Nós não vamos orar, vamos dormir. Se Jesus vir nessa madrugada, acordar amanhã cedo, começa mais um dia de conquista. Vamos conquistar a salvação de novo. Porque não havia salvo, sempre salvo. Todo mundo tem que conquistar. Então, olha para o Senhor, confia no Senhor. Coloque seus problemas na mão do Senhor. Não se desespere. Tem Deus foi cristão, se você apavorado. Eu vou quando tinha uma discussão escolhida, a minha pessoa ficou maluco, irmãos. Então, todo mundo perdeu o controle. Às vezes, o irmão fala, caramba, o que é? Ele está matando até aqui. Eu falei, irmão, nós estamos perdendo o controle. Você está achando que está perdendo a batalha? Nunca perdeu. Por que vai perder agora? Tudo está no controle. Eu falo que você está no meu trabalho, meu querido. Deus já tenta, já tem a estágio, todos quantos vão pegar esse vírus, quantos que vão morrer, quantos vão pegar e não vão morrer, e quantos que nem vão pegar. É Deus que nos controla, irmão. E meu Senhor vai dizer assim, eu dou o tiro da vida, faço descer a sepultura e faço com a nossa vida dela. É Ele que domina tudo. É o nosso Deus. Nós temos algo muito grande em servir o nosso Deus. E hoje nós estamos aqui, irmãos, mostrando a verdade da palavra do Senhor. E aqui, né, a honra do nome do Senhor. A palavra dele foi fiel. Eu não estou firme por minha causa, mas por causa por minha ao Senhor. Então nós devemos instruir nossos filhos. Instruir o caminho que não tem. Fala que é o seu Deus. Às vezes nós perdemos tempo contando historinhas de conta história da Bíblia. Com o seu Deus, todas as coisas magníficas. Fala a hora para você estar sentado com sua família, com seus filhos, e conte como é a operação que você viu da Bíblia. Ah, pai, é aquela passagem. E ali vai começar o envolvimento. E depois vão ver a operação de Deus. Então confia no Senhor, irmãos. Confia no Senhor. Coloque o seu propósito no Senhor. Confia plenamente no Senhor, 100%. Não é 99, não. É 100% no Senhor. Porque Ele é o único recurso que nós temos. E ainda bem. Porque Ele é o Deus, irmãos, que não comanda a nossa cidade. É o Deus que não comanda o nosso Brasil. É o Deus que não comanda o planeta Terra. Ele comanda o universo inteiro, irmãos. O sistema solar inteiro. É o nosso Deus que comanda. Às vezes que eu até comecei a escrever com meu filho, mas você acredita que essa terra, essa pessoa de outro, ter vindo em outro lugar? Pode até ter, irmão. Mas se tiver, foi o nosso Deus que fez. É o nosso Deus, irmão. Ele comanda tudo. Eu confio no Senhor. Faça pelo meio, basta orar mais. Conhecer o nosso Deus, irmão. Que à medida que você vai se envolver com Deus, agora o Senhor vai promover sobre você. Você vai ter Jesus. Você é vantagem para nós, porque se eu sair do Evangelho, o único que toma prejuízo é Deus. É eu. Jesus não, ele continua sendo o mesmo. Se eu suicidar e ir para o inferno, ele continua sendo um tronco, ele continua sendo o mesmo. É eu que pego. Se eu ficasse consertado na igreja, quem pede? Eu. Então, irmão, tem que caminhar com Deus com sinceridade. A minha regra, eu falo com Deus, é eu sirvo ao Senhor. E para eu servir ao Senhor, eu tenho que estar debaixo das mãos do meu pastor. Debaixo das mãos do meu encarregado, do meu supervisor, dos meus pais, do meu pastor, do meu segundo pastor, tem que estar em resposta. Tem que estar em obediência. Porque não tem como eu obedecer e falar, ah, você Mateus, irmão, e não obedecer o pastor. É igual, vai para o inferno do meu jeito. Ah, eu sou seu Mateus, mas não obedeço os pais. Vai para o inferno do meu jeito. Porque tem que obedecer os pais. Porque quando o filho desobedece os pais, ele não está desobedecendo os pais. Ele está desobedecendo a lei de Deus. Porque a lei não foi os pais que fizeram, foi Deus que fez. Então quando o filho desobedece os pais, ele está desobedecendo, na verdade, a lei de Deus. Está ofendendo a Deus. E por isso, irmão, Deus não dá. Deus não dá nem para ele. Então obedece. Você que é filho, obedece ao pai. Ouça com você. Ouça. Né? Uma das vantagens deles está de pé hoje, por não dar ouvido ao Evangelho e os conselhos. Essa é a razão da nossa viveza. Então, irmãos, olhe para o Senhor. Viva os seus passos para conhecer quem é o Deus que você serve.
Porque a sua fé ela vai ser acrescentada conforme você vai chegando perto de Deus. Você vai conhecendo Ele. É igual o prédio. Você olha para um animal, você vê o prédio, está tão pequenininho, você vai chegando perto dele, vai ficando maior, fica maior. Quando você chega de baixo, você vai ver que esse tão o prédio que é. Deus é da mesma forma. Quanto mais você aperta para cima deles, menor você se sente. E o negócio fica maior ainda. Quanto mais você está chegando de Deus, mais alto ele fica. E menor você fica. Isso é automaticamente, porque você começa a conhecer Deus. Quando começa a afastar de Deus, ele começa a descer. E olha assim, parece que ele está no mesmo tamanho do prédio. A distância, né? Até maior. O prédio que ele vem lá abaixo. É maior. Mas é maior, só parece. É porque o mundo está longe de Deus. Quanto mais você se aproximar de Deus, maior ele vai ter dentro do Senhor. E mais ele vai ter. Bem? Cristo e Deus continua fabuloso. E as palmas bem fortes. Bem alto. Amém.